Atenção, unidade. Recebemos a denúncia de uma invasão. A denúncia veio de Clinton. Câmbio. Aposto que vocês vão ser tão bons em fuga quanto são invasores. Atenção, unidades. Testemunha reportou um crime em andamento. Solicitando agentes no Garment District. Não posso deixar que eles machuquem aquela vítima. Eu também, Spider. Querem brigar? Esse é o dia de sorte. Temos uma perseguição em curso. Agentes em Nomad, respondam. Encosta antes que isso piore pra você. É, isso é uma perseguição em alta velocidade mesmo. Mocinho, eu vou encostar esse carro agora. Pega eles, Spider-Man. Não temos como bloquear a via. Tchauzinho. Flatbush Avenue exit.